Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like. Find your limits, don't be rigid, always work towards a climb. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. Quem vai é nós na chuva, fi. Chuvinha. Valeu, valeu! Fala, meus amigos, sejam bem-vindos mais uma vez no canal. Para quem não me conhece, eu sou o tio Chico. Hoje a gente vai fazer uma trilha nova. Hoje a gente vai conhecer uma trilhinha aqui na região de Marialva, próximo ao desvio do pedágio. Na frente está o Pedro, ele veio de Maringá. Dá um rolê com a gente aí.
ajuda aí? Não vai. Ó, põe o facão aí. Pô, perdi os duas tampinhas que você me deu. Acelera ela. Não, acelera. Espera aí, Vitinho. Espera aí. Melhor. Pouquinho. Aí. Vai. Vai. A minha também tá. Pode ir lá, acelera. Acelera. Vai. Acelera. Aí. Um pouquinho. Desce ela aqui, ó. Peraí. Deixa eu ajudar. Deixa eu pegar pra você. Doce como mel. O homem tá no bila. Machucou? Meu tombo aí, tio. Opa! Pedrão, vai lá. Aê! Foi bem. Maqui. Boa! Maeda.
Pedro. Dois tronquinhos aqui. Opa! Me ajuda aí? Passa no susto, mas passa. Douglas. Esse é o pilotão! Quase subiu na árvore. Ô, Marcos, você não queria fazer o hard? O Mac é assim, filho, ó. O negócio do Mac é isso aí, ó. Marquinho, ó o Marquinho. Vou falar meio perto da câmera hoje porque tá com proteção pra chuva. Vai, velho, calma. Você se acalma aí. Mac Douglas. Pode?
enrolar o cabo lá. Agora é o Maeda, hein? Maeda. Rapaz, o Maeda jogou tanta pedra em mim que eu até caí aqui. Você é louco? Parou, só calma. Oi, boa! Parou, só calma. Pera! Devagar. Desce dela. Ainda bem que você não virou ali atrás. Mas aqui você tem que vir embalado lá em segunda, enrolando o cabo mesmo. Você fez certo. Se você conseguir chegar até aqui, nós temos de puxar. Essa moto aí tá mandando segunda ou primeira? Mr. B. O 12 com a moto do Mister. Ah não, é o Mac. Vai, lá um pouquinho, para aí. Segura aí. Bota a primeira aí. Primeira tinha ido. Pera aí. Não, primeira não vai, faltou embalo. Desce da moto. Sai fora da moto. Vamos ver quem tá vindo. É o 12 com a moto do Mister. Aê. Agora é o Pedro de Maringá. Veio de Maringá pra cá prestigiar a gente aqui nas trilhas daqui. Lindo! Aê! Aê, boa, Pedrão! Tá com a gente hoje aqui o Pedro, Maeda, Marquinho, o 12 puxando lá, Derson, Mr. Bean, Mala, Mac. É isso aí. Alguns galinhos no meio da mata acha, mas conforme vai passando as motos, vai limpando. A trilha tá bem limpa, trilha rodada, o pessoal deve estar usando sempre aqui.
Riozinho. Eu acho que foi ruim, não foi? Vai lá, põe a roda lá, isso. Aí agora põe o pé aqui, ó. Põe o pé aqui e joga a moto pra cá. Não vai, ou vai. Aí, vai. Vai, deixa eu passar, tu vai pra lá. Aqui, ó. Anderson. Vai lá, põe a roda aqui, ó. Põe a roda aqui dentro. Pode pôr. Aí agora põe o pé. Isso, isso. Vai. Pode montar. Agora só joga pra cá. Ô louco, mister! Desceu aí. Ah, Deus, sou fodido. Vamos ver o tio Chico agora. O Chico tá cagando hoje, hein? Não sei como tá saindo a voz hoje. Eu tô usando uma capa na câmera para proteger a chuva, porque teve bastante chuva hoje, na parte da manhã. Então eu não sabia se ia continuar a chuva ou não. Eu coloquei uma capa. Talvez o som vai ficar um pouco abafado. Vou tentar melhorar o máximo possível para você estar podendo ouvir. Rapaz, tô indo, hein? Aí Edão foi também.
Vamos ver. Filmar o Mr. Bean aqui agora, na minha frente. Hoje o tio Chico não subiu. É, eu agarrei no toco aqui agora. Pera aí. Muito molhado hoje. Pode ir. Pedro. Sim. Eu reparei ele mesmo. Pedro. Ô, Pedro, vai! Ó! Opa! Passou, aí! 12 de novo. Caiu de novo. Murchou ali de novo, 12. Ele murchou ali de novo. Tá bom, né? Bom. E agora segue pra lá? Não, acabou. Mas Agora tem outro fio ali. tem outro ali? Tem. Então, vamos ver onde vai dar esse trem. Desengatou. Pensa num coicezinho que vai dar. Aí. Peraí. Ah, eita!
Cansou, deita. Rapaz, baixou ali, hein? Ó. Pedro de Maringá. Opa! Ô, mister, tudo bem, hein, mister? É, eu tô vendo que eu vou sofrer ali, hein? Maqui. Aí sim, a moto passou.
Vez do tio Chico. O Chico tem medo de descer. E agora? Eu rosquei ali. Vou deixar. Voltar. Rosquei o pé bem ali. Não, deixa eu tentar aqui. Segunda tentativa. Tudo ok? Espera aí. Uhul! Tá bem? Machucou? Precisa de ajuda? Precisar, eu vou aí. Por isso que eu deixo desligado. Eu não confio nesse com a moto ligada, não. É, eu vi. A moto afundou aqui. Vocês não fazem ideia. Dá medo, dá, tá? Conhece o rio? Não sabe se é fundo ou não. Pera aí, vou ajudar. Consegue sair? Tem uns lugares que falta pé, né? Puxar um pouquinho a traseira dela se você conseguir. Já tá agarrado, batendo na pedra ali. Aí.
Luiz, como afundou a moto ali. Aí tive um treco. Gente do céu. Agora eu moei até a bunda. Cê tá doido.
Chico tá aprendendo a dar umas mandadinhas. Também, né? Nunca... Tem hora de aprender, né, tio Chico? Eu não tô nem sofrendo. Gente do céu. Afunda demais.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead.